ser la última de la primera parte, el autopase de Roberto Carlos, el centro de Roberto Carlos. Out of the pack comes Brazil. Roberto Carlos, look at the through ball. Ronaldo breaking in. Keeper's out. Goal. Roberto Carlos la vía fondo. Atención a Roberto Carlos, está en el lateral del área. Que bien se va Roberto Carlos, el centro y gol. ¡Sunet! To be a playmaker and have to wait his chance to do that. Oh, look at this, Hernando is onside here. Marca Macrileo está por jugar. Madre mía, vaya saque de Roberto Carlos, impresionante sobre Raúl. Hoje, abraçadeira de capitão volta pelo seu antigo dono, Dunga. Saque de banda de Roberto Carlos buscando a Ruben Nistel. Apareceu de atacante para receber o lançamento, foi o Renato. Olha o Ronaldinho, olha o lançamento, jogou para Ribaldo, saiu do gol.